conforme estão a ver as BTRs, estão a abrir o espaço, estão a ceder para que os outros passam, conforme estão a ver, as BTRs abriram, cederam, as BTRs cederam para que os outros possam passar. É tanto suspense aqui, mas já vou adiantar. Há certos agentes da UIR que estão a nos dar força. Só que eu não podia filmar, mas já certo. Está a ver, conforme vocês estão a ver, colaboradores a se cumprimentarem com os agentes da UIR. Isso que é bonito, isso que é bonito, pessoal. Está a ver, conforme estão a ver, né? Agentes da UIR, está a ver, a dar o símbolo de 3. Isso para dizer que ele também é um descontente. Vejam só, o agente da UIR.